E aí, gente, hoje eu vou trazer aqui para vocês um filme que eu achei bem interessante de 2021, que ainda tá em cartaz no cinema, que é Caminhos da Memória, ou Reminiscing, uma coisa assim. Então, esse filme traz para nós uma visão futurista, bem distópica do mundo, no que o mundo tá virado de cabeça para baixo, quase, e tem a parte que é mais rica, que vive ainda como um mundo normal, e tem a parte mais pobre que já vive num tipo uma cidade com água, tudo tem água, tem represas, coisas assim. Então, nesse filme a gente tem o Hugh Jackman, que ele faz o Nick, e ele é um investigador de mentes. Ele tem um equipamento ali que a pessoa entra e ele consegue investigar a fundo a mente dela para trazer memórias perdidas. E acontece que ele acaba ajudando uma moça que entra, uma mulher que entra lá, que é a mãe, Mai, não sei direito porque é mãe, e ela vai lá falando que perdeu as chaves e que precisava de ajuda. Só que muito estranho, já começa bem estranho, uma coisa meio, por quê, né? Estranho, tem alguma coisa de errada aí. E a Emily percebe, ela acha meio, será que essa mulher tá falando sério? Porque ele começa a se derreter já pra mulher, já fica um clima meio estranho. Então a gente já pode desconfiar disso aí. E vai acontecendo muitas coisas até que ele acaba se relacionando com essa mãe aí. E eles acabam tendo um amor ali muito intenso até que ela desaparece sem dizer nada para ele e ele não sabe mais o que aconteceu e começa a entrar numa psicose ali, uma obsessão de meu Deus do céu, sabe? Ela não pode ter me abandonado, alguma coisa aconteceu, o que que aconteceu? E todo mundo diz para ele que não, que, né, ela deve ter abandonado ele, que ele tinha que achar, né, paciência, vou seguir minha vida. E ele não conseguia seguir a vida dele. Então, essa é a questão do filme, né? Tá tudo ali na sinopse, eu não preciso dar nenhum spoiler aqui, isso não é nenhum spoiler, mas vocês vão perceber que tudo gira em torno disso, que é um filme bom, que é um filme assim que mostra uma crítica ao futuro. Mas eu indico para vocês. Não achei, nossa, maravilhoso, mas gostei.